Monstro das Cores, escrito por Ana Lienas, tradução de Rosana de Montalverne. Este é o Monstro das Cores. Hoje ele acordou se sentindo estranho, confuso, aturdido. Não sabe muito bem o que lhe passa. Enrolado de novo? Você não aprende nunca. Quanta bagunça você fez com suas emoções? Assim, todas emboladas, elas não funcionam. Você tem que separá-las e colocá-las cada uma em seu pote. Se quiser, eu te ajudo a organizar. A alegria é contagiante, brilha como o sol, pisca como as estrelas. Quando está alegre, você ri, pula, dança, brinca e tem vontade de compartilhar sua alegria com todo mundo. A tristeza está sempre sentindo falta de algo, é suave como o mar. Doce como os dias de chuva. Está triste, você se esconde e quer ficar só, e não tem vontade de fazer nada. A raiva arde como um vermelho vivo e é feroz como o fogo, que queima forte e é difícil de apagar. Quando está com raiva, você sente que cometeu uma injustiça e quer descarregar a fúria nos outros. O medo é covarde, se esconde e foge como um ladrão na escuridão. Quando tem medo, você se sente pequeno e insignificante e pensa que não conseguirá fazer o que te pedem. Calma é tranquila como as árvores, leve como uma folha ao vento. Quando você está calmo, respira pouco a pouco e profundamente. Você se sente em paz. Estas são suas emoções, cada uma tem uma cor diferente. E organizadas, elas funcionam melhor ainda. Veja que bom, já estão todas em seus lugares. O amarelo, alegria. O azul, tristeza. Vermelho, raiva. Cinza, medo. Verde, calma. Mas e agora? Sabe dizer o que você está sentindo? O que será que significa a cor rosa? O que você acha que significa? E aí, você gostou da historinha de hoje? Inscreva-se em nosso canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! Olá! A história de hoje é Turma do Penadinho em O Coiso. Pega aí, Penadinho! Lembrei que o meu corpo fantasmagórico não segura nada. Paciência, Cranícola, eu já pego você. Ah, odeio participar dos jogos de vocês. Hã? Cranícola? É sempre assim, no meio da brincadeira ele sempre dá um jeito de escapar. Mas precisava se esconder num bueiro? Arr! Tem uma coisa aqui dentro! Ou melhor, um coiso. Fujam para as catacumbas. Ei, mas aqui só tem um buraco escuro. Ai, que lindo. Um balão vermelho. Vou mostrar para a turma. Eles também vão querer um. Toim. Oi, Billy. Ei,
Meu nome não é Billy, eu sou o Penadinho. Então chegue mais perto. Vamos brincar. Ui, é um palhaço. O que um palhaço faz no bueiro? É um circo de ratazanas? Eu tenho algo para você. O seu barquinho de papel. Hã? Barquinho? Mas eu não tenho nenhum barquinho. É melhor eu ir embora. A turma está me esperando. E nada disso. Venha cá. Como é? Um palhaço num bueiro? Acho que devemos parar de usar o canícula como bola. Olhem, lá vem o Penadinho. Mas por que essa correria? Parece que vi um fantasma. Ah! Ah, lá no bueiro tem um coiso. É bonitinho, mas é assustador. Um coiso? Ah, eu falei, olhem lá. Lá vem ele, é mesmo o palhacinho. Ah, palhacinhos são nossos amigos. São criaturas cândidas e felizes. Eu vou perseguir vocês pela eternidade. Porque eu sei do que vocês têm medo. Da luz. E de não poder se coçar. Socorro! Eu disse, é o Arlequim do Apocalipse. Você aí atrás, que não consegue pegar uma bola. E vocês vão sentir muito medo. Ahá, aí está você. Quantas vezes eu já disse para não pegar as minhas roupas sem autorização? Devolve já! Ei, mas não é um palhaço. É o Zé Caveirinha. Ah, tá. Era só uma brincadeira. Mas eu quis passar um trote em vocês. Afinal, vocês não me deixaram entrar no jogo de hoje. É que você é muito quebradiço, Zé Caveirinha. Mas eu tenho uma ideia. Você entra no lugar do Penadinho. Afinal, ele não consegue pegar nada. Quê? Ah, é assim? Se eu fosse vocês, não iriam lá. Tem alguma coisa assustadora lá no campinho. Quem foi que pegou a roupa da minha boneca? Fim da historinha! Se você gostou desta historinha, deixe seu like, compartilhe. E não se esqueça de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo! Olá! Hoje a historinha se chama Era Uma Vez um Gato Xadrez, escrito por Bia Vilela. Era uma vez um gato xadrez, caiu da janela e foi só uma vez. Azul. Era uma vez um gato azul, levou um susto e fugiu para o sul. Vermelho. Era uma vez um gato vermelho, entrou no banheiro e fez careta no espelho. Amarelo. Era uma vez um gato amarelo, esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Verde. Era uma vez um gato verde, ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Colorido. Era uma vez um gato colorido, brincava com os amigos e era muito divertido. Laranja. Era uma vez um gato laranja, ficou doente e só queria canja. Marrom. Era uma vez um gato marrom, olhou para a gata e fez ronron.
Rosa. Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Preto. Era uma vez um gato preto, era teimoso e brincou com o espeto. Branco. Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou dessa história, que conte outra vez. E aí, curtiram a historinha de hoje? Inscreva-se em nosso canal para mais novidades como esta. Até o próximo vídeo. A história de hoje se chama As Formas do Mundinho, escrito por Ingrid Bellinghausen. Olha o círculo. A bola, o botão, o relógio e o ioiô possuem a forma do círculo. O quadrado, o livro, o presente, o cubo e a janela possuem a forma quadrada. Triângulo, a vela, o telhado e a casquinha do sorvete têm o formato do triângulo. O retângulo, a caixa, o dominó, a porta e a régua têm o formato do retângulo. O losango, o diamante, a pipa e a bandeira do Brasil possuem o formato do losango. Esta foi a história de hoje. Até o próximo vídeo. Olá! Hoje nós temos Chico Bento em O Tal do Computador. Bom, crianças, eu trouxe vocês até esta sala porque tem uma surpresa. Algo que vai ser de grande utilidade para todos nós. Um computador! E com acesso à internet, scanner e impressora. Ah, gente, não vão me dizer que não sabem o que é o computador. Até já estudamos sobre a informática no dia a dia das pessoas. É verdade. O meu primo da cidade tem um, mas eu não vou com a cara desse treco. Chico, não seja bobo. Um computador na escola irá nos ajudar em muitas coisas. E com acesso à internet, então, vamos ficar por dentro das notícias do mundo. Vamos poder falar com pessoas de outras escolas. Vejam só, se um de vocês vier aqui e quiser saber sobre um determinado assunto, é só procurar num site de busca. Vai aparecer na tela uma porção de sites sobre o assunto desejado. Aí escolhe um deles e imprime nessa impressora de alta resolução. Não é fantástico? O computador também vai me auxiliar em outras tarefas. Controlar as faltas, as notas dos alunos através de planilhas. Quer dizer que as nossas notas e as fartas fica tudo dentro desse computador? Computador, Chico! E se por acaso ele quebrar ou estragar a fissura? Não vai quebrar, Zelelé, mas se ele apresentar algum problema, chama um técnico em computadores da cidade vizinha, um especialista em computadores. Foi ele quem instalou esse aqui na escola. Mas enquanto estiver funcionando perfeitamente, vou ensiná-los a usá-lo da melhor maneira. Mais tarde, na casa do Chico. Oi, filho! Como foi a escola hoje? Alguma novidade? Uma televisão metida à besta, que sabe tudo, faz as lições com letrinha redondinha. Conta a professora quando nós farta e tira nota baixa. E ainda por cima, quando fica doente, precisa de médico batuta da cidade. Fim da historinha! Se você gostou, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Inscreva-se no canal porque a sua participação é muito importante para nós. Até o próximo vídeo!
Olá! A história de hoje vai ser Até as Princesas Soltam Pum, de Ilan Breman. Depois de chegar da escola, Laura chamou o pai e perguntou: as princesas soltam pum? Por que você quer saber isso? Perguntou o pai curioso. É que na escola rolou uma briga, mas antes de contar o que aconteceu, quero que você responda a minha pergunta. Acho que sim, as princesas soltam pum, respondeu o pai com muita delicadeza. Não pode ser, pai. Na escola a discussão era sobre isso. O Marcelo falou para as meninas que a Cinderela era uma peidona. As meninas todas falaram que isso era impossível, que nenhuma princesa no mundo soltava pum. Mas desconfiei que o Marcelo tivesse razão. Mas pai, como você sabe que elas soltam pum? O pai, que amava livros e boas histórias, assim como a filha, se levantou, foi até a biblioteca, olhou para Laura e fez um gesto com o dedo indicador na boca. Era para eles ficarem em silêncio. Depois de um tempo, o pai encontrou um livro que parecia ter mais de 200 anos. O que é isso, pai? O pai fez cara de mistério, levou a filha até seu escritório, trancou a porta e disse baixinho, quase sussurrando: este é o livro secreto das princesas. Ao ouvir aquilo, o coração de Laura disparou. O livro secreto das princesas. E o que conta esse livro, pai? Todos os segredos das princesas mais famosas do mundo. Inclusive tem um capítulo chamado Problemas Gastrointestinais e Flatulências das Mais Encantadoras Princesas do Mundo. Problemas Gastrointestinais e Flatulências das Mais Encantadoras Princesas do Mundo? O que significa isso, pai? Nesse capítulo, temos alguns relatos altamente secretos sobre os puns que as princesas soltaram. Você quer começar por quem? Pai, é claro que quero começar com a Cinderela. O pai foi folheando o livro, parou numa parte, leu e disse para a filha: você lembra da noite do baile da Cinderela? Sim! Aquela noite, ela estava muito nervosa. Antes de ir para o baile, ela comeu duas barras de chocolate que a madrasta havia escondido na despensa. Na hora da dança, o príncipe apertou muito a cintura da Cinderela. Ela não aguentou e soltou um pum bem no instante que o relógio avisou que era meia-noite. Ufa, pai, quer dizer que o príncipe nem percebeu? Não, filha. E a Branca de Neve? O pai pulou algumas páginas, passou o olho em cima delas e disse: a comida dos anões era muito gordurosa. Eles gostavam de torresmo, repolho refogado, queijos de todos os tipos, bolos de abricó. A Branca de Neve já estava estufada com toda aquela comida cheia de colesterol. Quando a madrasta deu a maçã envenenada para ela, não houve nem tempo de experimentá-la. Branca soltou um pum tão fedorento que chegava a ser tóxico. Ela desmaiou por causa disso. Por isso os anões a colocaram no caixão de vidro para ninguém sentir o cheiro? É evidente, minha filha. E como o príncipe teve coragem de chegar perto dela? Aqui no meu livro diz que no dia em que o príncipe passou e viu o caixão de vidro, ele estava com uma gripe danada, o nariz todo entupido. Ufa, se não fosse isso, a Branca de Neve estaria morta. Pode ter certeza, disse o pai convicto. E a Pequena Sereia? O pai procurou por um tempo e finalmente disse: ela é a princesa que mais conseguia disfarçar seus problemas gástricos. Quando dava aquela vontadezinha, era só pular na água e quando apareciam as bolhas, ela dizia que eram as algas que estavam arrotando.
Mas mesmo soltando pum, elas continuam sendo lindas princesas, não é, pai? Claro, filha. Elas são as princesas mais lindas do mundo. Mas até as princesas soltam pum. O importante é você não espalhar este segredo por aí. Fim da historinha! Se você curtiu, deixe seu like e inscreva-se no canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! A história de hoje se chama Adivinha Quanto Eu Te Amo? Escrita por Sam Bratney. Era hora de ir para a cama, e o coelhinho se agarrou firme nas longas orelhas do coelho pai. Ele queria ter certeza de que o coelho pai estava ouvindo. Adivinha quanto eu te amo? Disse ele. Ah, acho que isso eu não consigo adivinhar. Respondeu o coelho pai. Tudo isto, disse o coelhinho, esticando os braços o mais que podia. Só que o coelho pai tinha os braços mais compridos. E disse, e eu te amo tudo isto. Isso é um bocado, pensou o coelhinho. Eu te amo toda a minha altura, disse o coelhinho. E eu te amo, toda a minha altura, disse o coelho pai. Puxa, isso é bem alto, pensou o coelhinho. Eu queria ter braços compridos assim. Então o coelhinho teve uma boa ideia. Ele se virou de ponta cabeça, apoiando as patinhas na árvore. Eu te amo até as pontas dos dedos dos meus pés. E eu te amo até as pontas dos dedos dos teus pés, disse o coelho pai, balançando o filho no ar. Eu te amo à altura do meu pulo, riu o coelhinho saltando, para lá e para cá. E eu te amo à altura do meu pulo. Riu também o coelho pai, e saltou tão alto que suas orelhas tocaram os galhos das árvores. Isso é que é saltar, pensou o coelhinho. Bem que eu gostaria de pular assim. Eu te amo toda a estradinha daqui até o rio, gritou o coelhinho. E eu te amo até depois do rio, até as colinas. Disse o coelho pai. É uma bela distância, pensou o coelhinho. Ele estava sonolento demais para continuar pensando. Então olhou para além das copas das árvores, para a imensa escuridão da noite. Nada podia ser maior do que o céu. Eu te amo até a lua. Disse ele, e fechou os olhos. Puxa, isso é longe, disse o coelho pai. Longe mesmo. O coelho pai deitou o coelhinho na sua caminha de folhas, e então inclinou-se para dar-lhe um beijo de boa noite. Depois, deitou-se ao lado do filho e sussurrou sorrindo. Eu te amo até a lua, ida e volta. Chegamos ao fim de mais uma história. E aí, curtiram? Inscreva-se no canal para assistir mais vídeos como este. Até a próxima historinha. Olá, hoje a historinha se chama Meu Corpo, de Ruth Rocha e Ana Flora. Eu tenho dois olhos que são para olhar, e o meu nariz serve para cheirar. Eu tenho uma boca para me alimentar,
Tenho duas orelhas que são para escutar. Tenho duas pernas e tenho dois braços. Servem para andar e para dar abraços. Movimento os braços e as mãos também. Tenho 10 dedos que movo bem. Minhas pernas terminam com pés para andar. E atrás do pé tem o calcanhar. O peito é útil para respirar. As costas são boas para encostar. O bumbum é para sentar. E a cabeça para pensar. Eu tenho um corpo que é meu amigo e que anda sempre, sempre comigo. Fim da historinha! Se você gostou, deixe seu like. Inscreva-se no canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! Olá! A história de hoje é dedicada a todos os professores, essas pessoas maravilhosas que dedicam a sua vida ao ensino e à educação. Parabéns, professores! A história se chama É Porque Eu Tenho um Professor, escrito por Kobe e Amada. É porque eu tenho um professor que eu amo aprender. E eu descobri que posso fazer bem mais do que acreditava. E eu sei que sempre posso pedir ajuda. Agora eu sinto que posso fazer qualquer coisa. E eu só posso agradecer. Fim da historinha! Vamos conhecer um pouco sobre o autor e a ilustradora? Kobe Yamada é um autor premiado pelo New York Times e o criador de muitos livros inspiradores. Ele atribui o seu sucesso aos professores incríveis e generosos que teve ao longo da sua vida. Natalie Russell é ilustradora, gravurista e professora. Dá aula de ilustração e sempre é encontrada nos festivais literários, nas bibliotecas e nas escolas, compartilhando a alegria de ler e de criar. O escritor termina o livro agradecendo ao seu professor, Sr. Gotti, a quem ele define como professor extraordinário, e para Maxine, uma professora incrível. Também dedica o livro aos professores de todo o mundo. É porque eu tive um professor que hoje eu tento passar adiante tudo aquilo que ele me ensinou. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com seu professor. Inscreva-se no canal para mais novidades. E até o próximo vídeo! Olá! Na historinha de hoje, nós temos o Cascão e o Cebolinha em amizade. Esse é o Cascão. Esse é o Cebolinha. Dois amigos inseparáveis. Numa amizade que se estende há muito tempo. Desde que eram pequenininhos. Amigos sabem quando serão amigos, pois compartilham momentos, dão força, estão sempre lado a lado, nas conquistas, nas derrotas, nas horas boas e nas difíceis. A amizade nem sempre é pensar do mesmo jeito, mas abrir mão de vez em quando. Amizade é como ter um irmão que não mora na mesma casa. É compartilhar segredos, emoções. É sentir saudade, é querer dar um tempo. É dar preferência, é bater um ciúminho. Amizade que é amizade nunca acaba, mesmo que a gente cresça e apareçam outras pessoas no nosso caminho. Porque a amizade não se explica.
Ela simplesmente existe. Fim da historinha! Se você gostou dessa historinha, mande para o seu amigo. Inscreva-se em nosso canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! Olá, sejam bem-vindos ao especial Dia das Crianças. Como muita gente pediu brincadeira, eu escolhi 5 maneiras de brincar de caça ao tesouro. 5 maneiras diferentes. A última vai ser uma caça ao tesouro online, para quem ainda não voltou para a escola. Então, bora brincar! A primeira é siga o barbante. Nesta primeira caçada, você irá precisar de barbante, papel, caneta para escrever as atividades ou pistas, fita crepe, venda para os olhos e o tesouro. Passe o barbante por vários locais da casa ou de uma área livre, como um parque ou quintal, formando uma teia. Espalhe pelo fio 3 ou 4 pistas no máximo. Mais do que isso, as crianças tendem a se distrair. Crie um percurso com barbante e vá distribuindo pistas ou ações do tipo dançar, pular de um pé só, imitar um animal, até que a criança chegue no tesouro. A segunda caça ao tesouro se chama Pistas no Celular. Nessa versão de caça ao tesouro, precisamos apenas do celular e do prêmio. Primeiro, faça foto dos locais onde estão escondidas as pistas e o tesouro. É melhor fotografar lugares que as crianças conheçam. Mostre para as crianças a foto do local com a pista e deixe-as encontrar. A cada pista que elas conseguirem descobrir, você mostra um pedaço da foto do local onde está o tesouro. Terceira se chama Dora Aventureira. Você vai preparar um mapa com 3 lugares para a criança passar. Neste caso, você pode fazer nos próprios cômodos da casa, no quintal, no jardim ou em qualquer lugar conhecido da criança. As atividades serão de acordo com o local. Por exemplo, encontrar 12 folhas de árvores secas, passar sob a ponte, que seria a mesa de jantar, pular do penhasco do perigo, que é do sofá para o chão, dar cambalhotas na nuvem, que seria a cama, e por aí vai. No final, a criança encontra seu tesouro. Caça ao tesouro das cores. Crie uma paleta de artista utilizando papelão. Em seguida, desenhe círculos e escreva o nome de cada cor. Peça para a criança pintar cada círculo com a cor correspondente. Depois de pintado, cole um adesivo dupla face ao lado de cada cor. E vamos para a caça ao tesouro. Leve a criança para o parque, jardim ou algo parecido e peça que ela encontre objetos de cada cor e cole na paleta. Por exemplo, na cor rosa, cole uma flor, no verde, um pouco de capim, na cor marrom, uma folha seca. Tesouro na areia. Para terminar, nada mais tradicional do que simplesmente esconder um tesouro na areia, da praia, do parquinho ou de uma bacia, caso você não tenha condições de ir a um local apropriado, e pedir para a criança cavar para encontrar. E como prometido, caça ao tesouro online. Essa atividade é para os pequenos que ainda não voltaram para a escola e para as mamães e papais que querem ter um momento divertido com os filhos. É simples, vamos precisar apenas de bexigas, papel e caneta. Faça quadrados com papel e nele escreva uma letra do alfabeto. Repita de acordo com a quantidade de bexigas que irá usar. Por exemplo, se a quantidade de alunos online for 10, você fará 10 papéis com letras do alfabeto, cada papel com uma letra diferente do outro. Caso seja para apenas uma criança, faça de 5 a 6 papéis. Coloque cada papel dentro de uma bexiga. Enche as bexigas e as numere.
A caça começa com uma criança escolhendo uma das bexigas. Estoura-se a bola e verificamos a letra. Por exemplo, saiu a letra L. Todas as crianças terão que procurar em casa um objeto que comece pela letra L. Laranja, lata, liquidificador. Assim a brincadeira segue até o último balão ser estourado. Por hoje é só. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe com seu amigo. Inscreva-se no canal, porque é muito importante a sua participação. Até o próximo vídeo! Olá! Hoje nós vamos aprender sobre as partes do corpo. Nosso corpo tem várias partes que usamos para as atividades e brincadeiras que fazemos todo dia. Cada uma delas tem uma função muito importante. As partes do nosso corpo permitem que a gente corra para brincar de pique-esconde, pular e contar os números da amarelinha, ouvir as palavras do telefone sem fio, brincar com a massinha e o slime, ou chutar a bola no futebol. Viu só quanta coisa nosso corpo faz pela gente? Vamos conhecer as partes do nosso corpo? Nosso corpo é dividido em três partes: a cabeça, o tronco e os membros. Vamos aprender o que cada um deles faz e como ele ajuda nas brincadeiras. A cabeça tem as partes do corpo que nos ajudam a sentir os sabores, a falar, a ouvir e a cheirar coisas. Na cabeça, nós temos os olhos, que ajudam a ver tudo, pois eles registram as imagens que enxergamos. E melhor ainda, tudo colorido. Também temos o nariz, que ajuda a gente a respirar e a sentir os cheiros. Quando sentimos um cheiro bom, como um bolo assando no forno, respiramos fundo. Não é verdade? Agora, se o cheiro for ruim, tampamos o nariz para não sentir nada. A boca serve para mastigar os alimentos e sentir o sabor das comidinhas que comemos. Tudo para ajudar a gente a crescer forte. Quando escutamos algum barulho, significa que nosso ouvido está bem, pois é ele que faz a gente ouvir as músicas, os nossos colegas, os desenhos que assistimos, a professora e tantos outros sons. O tronco é o lugar onde ficam os órgãos que fazem nosso corpo funcionar tão bem. No tronco fica o pescoço, que é a parte que segura a cabeça ao corpo. É no pescoço que fica a nossa garganta e por onde passa a comida que comemos. No peito fica o pulmão, que ajuda na nossa respiração. Além disso, é o lugar onde fica nosso coração. Na barriga estão outros órgãos que recebem tudo o que comemos. É um longo caminho que a comida faz. Viu só? Agora nós vamos conhecer os membros inferiores e superiores. Os membros são as partes do nosso corpo que ajudam a gente a se mover, a correr, a pular e brincar. Nós temos os membros superiores, que são os braços e as mãos. Eles ficam mais perto da parte de cima do nosso corpo, perto do peito e da barriga. E também temos os membros inferiores, que são as pernas e os pés. Eles nos ajudam nas brincadeiras de correr, de pular e também quando precisamos subir em algum lugar. Viu só como nosso corpo tem várias partes? Cada uma tem uma função diferente que nos ajuda em várias coisas que fazemos.
Inscreva-se em nosso canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! Alfabeto ilustrado. A de abelha. B de boneca. C de casa. D de dado. E de elefante. F de foguete. G de galo. H de hipopótamo. I de igreja. J de joaninha. K de Kombi. L de lata. M de macaco. N de navio. O de ovo. E de pato. Q de queijo. R de rato. S de sapo. T de teia. U de uva. V de violão. W de Wi-Fi. X de xadrez. Y de yoga. E Z de zebra. Não esqueça de se inscrever em nosso canal para receber mais novidades como esta. Até o próximo vídeo. A Linha Assanhada, um poema de Carlos Jorge. Era uma linha assanhada, era tudo e quase nada. Era um retângulo, um quadrado, um círculo ou um triângulo. Era torta, reta, curva semi-reta. Inventava e desenhava formas. Outro dia foi montanha. Se desmanchou e virou o céu. Se cansou e virou o mar. Se aborreceu e virou o sol. Reta, curva, torta e quase certa. Certo dia imitou o homem. Não gostou e virou bicho. Enrolou e enroscou. Se contorceu para endireitar. Se engasgou para consertar. E embaraçou. Virou um tanto de coisas grandes miúdas. Acertou e desacertou. Rolou pra lá e pra cá. Virou ponto e sossegou. Quando meu nome no coração ela formou. Se você fosse uma linha, o que gostaria de ser? Fim da historinha. Inscreva-se em nosso canal. Vídeos novos toda semana. Até o próximo vídeo. Formas geométricas. Você se lembra do nome desta figura geométrica?
Isso mesmo, é o círculo. E esta, como se chama? Muito bem, é o triângulo. Sabe o nome desta aqui? Isso aí é o quadrado. E por último, esta aqui, você sabe o nome dela? Parabéns, é o retângulo. Agora que você já relembrou os nomes das figuras geométricas, vamos começar as atividades? Qual destas imagens lembra mais a forma de um círculo? O bife, o biscoito ou a caixa de leite? Parabéns! É o biscoito. Ele tem o formato do círculo. E qual destas imagens lembra a forma de um triângulo? O bolo, o brigadeiro ou o chapéu de festa? Isso mesmo, é o chapéu de festa. Ele lembra um triângulo. E qual destas imagens lembra um quadrado? Os cubos, o cavalinho ou o urso? Parabéns, são os cubos. Eles têm o formato do quadrado. Qual destas imagens lembra a forma de um retângulo? A tesoura, o caderno ou o lápis? Isso mesmo, é o caderno. Agora a atividade é diferente. Você sabe me dizer com qual forma geométrica este pedaço de pizza se parece? Se você disse triângulo, você acertou! Parabéns! E este celular, qual forma geométrica você lembra? O retângulo, parabéns! E o sol, qual forma geométrica nós lembramos? Isso mesmo, círculo. Parabéns! E o presente, qual forma geométrica você lembra? Se você disse quadrado, você acertou. Parabéns! Parabéns, você completou as atividades. Obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Olá! No vídeo de hoje eu trouxe uma brincadeira que fez muito sucesso lá no nosso Instagram. A brincadeira se chama Descubra a Música e ela funciona do seguinte modo. Vocês têm 20 segundos para descobrir o nome da música através das imagens. Vocês estão prontos? Vamos lá!
O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer, mas que chulé! Se você falou o sapo, você acertou! Parabéns! Se você disse a Dona Aranha, você acertou! Se você falou meu pintinho amarelinho, você acertou muito bem! Se você disse que era a borboletinha, você acertou! Você acertou se você disse a cobra. Muito bem! Se você disse cai, cai, balão, você acertou! Se você disse coelhinho da Páscoa, acertou! Se você falou cabeça, ombro, joelho e pé, acertou!
a música era Pombinha Branca. E essa foi Pirulito que Bate Bate. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado da brincadeira. Deixe seu like e inscreva-se em nosso canal para receber mais novidades como esta. Até o próximo vídeo! Olá, vamos conhecer as consoantes? Este é o nosso alfabeto. Ele é composto por vogais e consoantes. Mas olha só! As vogais estão saindo. As vogais saíram. E ficaram só as consoantes. Vamos conhecer as consoantes? Letra B, B de balão, balão. Letra C, C de carro, carro. Letra D, D de doce, doce. Letra F, F de fogo, fogo. Letra G, G de gato, gato. Letra H, H de hora, hora. Letra J, J de jacaré, jacaré. Letra K, K de Kombi, Kombi. Letra L, L de luva, luva. Letra M, M de melancia, melancia. Letra N, N de navio, navio. Letra P, P de pipoca, pipoca. Letra Q, Q de queijo, queijo. Letra R, R de rato, rato. Letra S, S de sapo, sapo. Letra T, T de tempo, tempo. Letra V, V de vela, vela. Letra W, W de wafer, wafer. Letra X, X de xadrez, xadrez. Letra Y, Y de yoga, yoga. Letra Z, Z de zero, zero. Estas são as consoantes do nosso alfabeto. Assista este vídeo quantas vezes for necessário para memorizar. E se você ainda está com dúvidas sobre quais são as vogais, você pode assistir nosso vídeo, onde apresentamos as vogais. Até o próximo vídeo! O Monstro das Cores, escrito por Ana Lienas, tradução de Rosana de Monte Alverno. Este é o monstro das cores. Hoje ele acordou se sentindo estranho, confuso, aturdido. Não sabe muito bem o que lhe passa. Enrolado de novo? Você não aprende nunca. Quanta bagunça você fez com suas emoções? Assim, todas emboladas, elas não funcionam. Você tem que separá-las e colocá-las cada uma em seu pote. Se quiser, eu te ajudo a organizar. A alegria é contagiante. Brilha como o sol. Pisca como as estrelas. Quando está alegre, você ri. Pula, dança, brinca.
e tem vontade de compartilhar sua alegria com todo mundo. A tristeza está sempre sentindo falta de algo. É suave como o mar, doce como os dias de chuva. Está triste, você se esconde e quer ficar só, e não tem vontade de fazer nada. A raiva arde como um vermelho vivo e é feroz como fogo, que queima forte e é difícil de apagar. Quando está com raiva, você sente que cometeu uma injustiça e quer descarregar a fúria nos outros. O medo é covarde, se esconde e foge como um ladrão na escuridão. Quando tem medo, você se sente pequeno e insignificante e pensa que não conseguirá fazer o que te pedem. Calma é tranquila como as árvores, leve como uma folha ao vento. Quando você está calmo, respira pouco a pouco e profundamente. Você se sente em paz. Estas são suas emoções, cada uma tem uma cor diferente. E organizadas, elas funcionam melhor ainda. Veja que bom, já estão todas em seus lugares. O amarelo, alegria. O azul, tristeza. Vermelho, raiva. Cinza, medo. Verde, calma. Mas e agora? Sabe dizer o que você está sentindo? O que será que significa a cor rosa? O que você acha que significa? E aí, você gostou da historinha de hoje? Inscreva-se em nosso canal para mais novidades. Até o próximo vídeo! Olá! Hoje a historinha se chama Era Uma Vez um Gato Xadrez, escrito por Bia Vilela. Era uma vez um gato xadrez, caiu da janela e foi só uma vez. Azul. Era uma vez um gato azul, levou um susto e fugiu pro sul. Vermelho. Era uma vez um gato vermelho, entrou no banheiro e fez careta no espelho. Amarelo. Era uma vez um gato amarelo, esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Verde. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Colorido. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Laranja. Era uma vez um gato laranja, ficou doente e só queria canja. Marrom. Era uma vez um gato marrom, olhou para a gata e fez ronron. Rosa. Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Preto. Era uma vez um gato preto, era teimoso e brincou com o espeto. Branco.
Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez, quem gostou dessa história que conte outra vez. E aí, curtiram a historinha de hoje? Inscreva-se em nosso canal para mais novidades como esta. Até o próximo vídeo! Olá! A história de hoje vai ser Até as Princesas Soltam Pum, de Ilan Breman. Depois de chegar da escola, Laura chamou o pai e perguntou: as princesas soltam pum? Por que você quer saber isso? Perguntou o pai curioso. É que na escola rolou uma briga, mas antes de contar o que aconteceu, quero que você responda a minha pergunta. Acho que sim, as princesas soltam pum, respondeu o pai com muita delicadeza. Não pode ser, pai. Na escola a discussão era sobre isso. O Marcelo falou para as meninas que a Cinderela era uma peidona. As meninas todas falaram que isso era impossível, que nenhuma princesa no mundo soltava pum. Mas desconfiei que o Marcelo tivesse razão. Mas pai, como você sabe que elas soltam pum? O pai, que amava livros e boas histórias, assim como a filha, se levantou, foi até a biblioteca, olhou para Laura e fez um gesto com o dedo indicador na boca. Era para eles ficarem em silêncio. Depois de um tempo, o pai encontrou um livro que parecia ter mais de 200 anos. O que é isso, pai? O pai fez cara de mistério, levou a filha até seu escritório, trancou a porta e disse baixinho, quase sussurrando: este é o livro secreto das princesas. Ao ouvir aquilo, o coração de Laura disparou. O livro secreto das princesas. E o que conta esse livro, pai? Todos os segredos das princesas mais famosas do mundo. Inclusive tem um capítulo chamado Problemas Gastrointestinais e Flatulências das Mais Encantadoras Princesas do Mundo. Problemas Gastrointestinais e Flatulências das Mais Encantadoras Princesas do Mundo? O que significa isso, pai? Nesse capítulo, temos alguns relatos altamente secretos sobre os puns que as princesas soltaram. Você quer começar por quem? Pai, é claro que quero começar com a Cinderela. O pai foi folheando o livro, parou numa parte, leu e disse para a filha: você lembra da noite do baile da Cinderela? Sim! Aquela noite, ela estava muito nervosa. Antes de ir para o baile, ela comeu duas barras de chocolate que a madrasta havia escondido na despensa. Na hora da dança, o príncipe apertou muito a cintura da Cinderela. Ela não aguentou e soltou um pum bem no instante que o relógio avisou que era meia-noite. Ufa, pai, quer dizer que o príncipe nem percebeu? Não, filha. E a Branca de Neve? O pai pulou algumas páginas, passou o olho em cima delas e disse: a comida dos anões era muito gordurosa. Eles gostavam de torresmo, repolho refogado, queijos de todos os tipos, bolos de abricó. A Branca de Neve já estava estufada com toda aquela comida cheia de colesterol. Quando a madrasta deu a maçã envenenada para ela, não houve nem tempo de experimentá-la. Branca soltou um pum tão fedorento que chegava a ser tóxico. Ela desmaiou por causa disso. Por isso os anões a colocaram no caixão de vidro para ninguém sentir o cheiro? É evidente, minha filha. E como o príncipe teve coragem de chegar perto dela? Aqui no meu livro diz que no dia em que o príncipe passou e viu o caixão de vidro, ele estava com uma gripe danada, o nariz todo entupido. Ufa, se não fosse isso, a Branca de Neve estaria morta. Pode ter certeza,
disse o pai convicto. E a pequena sereia? O pai procurou por um tempo e finalmente disse: ela é a princesa que mais conseguia disfarçar seus problemas gástricos. Quando dava aquela vontadezinha, era só pular na água e quando apareciam as bolhas, ela dizia que eram as algas que estavam arrotando. Mas mesmo soltando pum, elas continuam sendo lindas princesas, não é, pai? Claro, filha, elas são as princesas mais lindas do mundo, mas até as princesas soltam pum. O importante é você não espalhar este segredo por aí. Fim da historinha! Se você curtiu, deixe seu like e inscreva-se no canal para mais novidades. Até o próximo vídeo!